estudo das proporções esféricas e helicoidais são espirais dentro de Aikijutsu, nós temos alguns pontos muito curiosos. Um deles é que se nós estamos em uma proporção esférica, quer que ele faça aqui nos focos, tem que se tornar uma distorção do espaço à nossa volta de acordo com uma intenção esférica. Então, uma linha reta para ele pode significar para nós um deslocamento que no espaço vai ser distorcido para uma circunferência esférica. Então, um desquim, por exemplo. Passando uma cor, por exemplo. Isso. E um ponto importante é que é uma esfera, quando um ponto rotaciona, em verdade, todos os pontos, exceto o próprio eixo, também se locomovem. Isso cria um senso de simetria. Então, se ele faz um eco-meio-eixo, por exemplo, nós estamos aqui, ao mesmo tempo em que isso roda, isso também roda. Então, a partir daqui, nós podemos começar a compreender o início e o término de cada circunferência. Se uma circunferência que parte de uma proporção esférica, se o raio dela altera, nós temos o entendimento de que a velocidade dele também altera. Como eu disse, explica, por exemplo, nas formas que eu vou hoje, nós temos a expansão do meio. E agora voltamos para uma contração do mal centro dele. É o ato de esticar e contrair. Agora, existe um outro ponto muito curioso, que é quando nós temos a translação de eixos primários. Então, ainda em algum minuto, por exemplo, se nós temos uma espiral que iniciou-se com o ataque dele, que vai trabalhar a rotatividade ao redor do nosso prato, nós teríamos isso. Nós podemos continuar em proporção simétrica, que é o estágio do outro lado. Mas nós podemos também transladar o eixo primário para que, aonde ele tinha muito peso, torne-se oposto a nós. E aonde fazia parte do eixo, né? Então estamos aqui. Então isso. O eixo vem para cá. E daí que fazemos isso e nos posicionamos com a justaposta a ele, nós temos o princípio de uma espiral que se encerra e dá origem a outra espiral. Um chicote pode ser muito perigoso.